E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, tá? Eu tô aqui. É, não estou próximo ao local, tá? Porque eu tenho que andar bastante. Tenho que atravessar duas cercas aí, um pasto. E descer até o local, correto, pessoal? Certo? Eu tô voltando aqui a pedido de vocês. E devido eu ter feito contato com o proprietário aqui desse local que fica... É um pouco distante, mas eles escutam, tá? As coisas, tá incomodando as crianças, incomodando aqui as pessoas aqui, certo? Então ele veio comunicar, então eu resolvi estar vindo aqui e a pedido de vocês também, certo? A gente vai estar descendo até o local e vamos ver quem a gente consegue. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Isso aí, pessoal. Vocês estão escutando os cachorros aí, certo? Que a gente tá próximo aqui à casa do rapaz aqui que eu entrei em contato, que ele conversou comigo. Tá, nós vamos passar essa cerca aqui e descer abaixo aí. Vamos lá. Percurso aqui até chegar lá, pessoal. Cara, eu vou dizer pra vocês o seguinte, que até lá embaixo o caminho já é tenso. A gente tem que ir cortando aqui, ó, seguindo esses caminhos aqui, ó. E de olho também aqui com cobra, certo? Você é louco. Opa, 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 opa. Esse latido de cachorro aí, pessoal, é da casa lá, certo? Agora eu preciso descendo aqui, ó, essa cerca, até chegar lá no local. Pode ver que o latido dos cachorros vão ficando mais distante aí pra vocês. É porque eles não acompanham, não. Porque se fosse coisa boa, eles não teriam medo, né? É isso aí. Nem acredito que eu tô vindo aqui de novo. Thank you.
atravessar aqui, certo, pessoal? Tem uma cerca elétrica aqui, ó. Passar por ela. Cara do céu, você é louco. Olha essa árvore. Opa, opa, opa. Pessoal, é o seguinte, toda vez que eu retorno aqui, tá? Ai, minha nossa, você é louco. Toda vez que eu retorno aqui, eu começo a lembrar das coisas que eu passei, certo? Não é fácil. Tá? Aqui é um lugar complicado. Vou repetir pra vocês, quem já assistiu aí vai ver eu falar de novo. Aquelas luzes lá estão muito, mas muito distante. É uma cidade, certo? A casa fica logo ali embaixo. Aqui ninguém vem, não. Eu lembro quando eu passei a cerca uma vez, que eu cheguei aqui, ó, nessa parte aqui, ó. Tinha um negócio aqui, ó. Eu tentei ser rápido, não peguei. Certo? É isso aí, vamos lá. Você é louco. Pessoal, a sensação que eu tenho aqui... Cara, vocês não têm noção. Sabe, a câmera, ela foca assim onde tá a luz ali. Mas essa parte escura... que a câmera não pega, eu consigo ver lá. Vamos lá. Logo aqui ao lado é uma mata, tá? Pessoal, os vizinhos ali em cima ali, ó, estão reclamando de... Opa, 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 o que é aquilo? Cara, eu tô vendo alguma coisa lá, ó. Minha nossa, cara, que é aquilo? Que é aquilo, mano? Olha isso, pessoal. Cara, cê é louco, velho. Vamos lá. Cara do céu, fiquei inteiro arrepiado agora, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Vocês acham que é fácil? Olha isso. Cara, não é fácil, certo? Tá fazendo essa filmagem aqui pra vocês. Mas eu faço o que vocês merecem. Certo, pessoal? Logo ao lado aqui é uma mata, tá? É intensa ela. Nós já estamos nos aproximando aqui. Cara, eu não consigo ver nem a casa daqui, pessoal. Tá horrível aqui, tipo, pra passar. Deixa eu dar uma olhada aqui. É o seguinte, pessoal. Eu vou passar por aqui, ó. Que aparenta tá... Opa, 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 opa. Cara, aquele negócio que eu vi lá no mato, lá... Não é fácil. Pra vocês terem uma ideia, só pra mim passar aqui por baixo, eu tenho que tirar minha atenção das coisas aqui, entendeu? Então é complicado. Tá, mas não, vamos passar aqui por baixo agora. Vamos lá. Isso aí. Vamos
Pessoal, ainda não tô conseguindo ver a casa pra vocês terem uma ideia. Nossa, agora eu gelei. Você é louco. Dá uma olhada. Cara, vocês não têm noção que ia estar aqui nesse lugar aqui, ó. Desse jeito, certo? Vocês não têm noção. Vocês não tem noção que ia virar depois desse mato aqui, ó, e dar de frente com esse negócio aí, ó. Cê é louco. Não é fácil não, pessoal. Cara, não é fácil, certo? Não é fácil. Isso aí, nós estamos já se aproximando da casa aqui, certo? Ai, minha nossa, ó. Você é louco. Ai, sensação horrível. Sei lá. Ai, minha nossa. Pessoal do céu, começou a me arrepiar de novo. Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso. Olha isso, ó. Você é louco, chega em ruga. Vocês não têm noção. Eu sei que nós estamos entrando aqui agora nessa parte aqui, tá? Então é o seguinte, pessoal, como o local é pesado, é muito comentado aí, ó. Isso que os vizinhos estão lá de longe, hein? Em questão de trabalhar assim, ó, pra arrumar cerca esses negócios, eles nem descem aqui, ó. Dá uma olhada. Ó. Desce, mas desce durante o dia ainda beirando aí e tal. É por isso que eles... Pessoal, diz que as coisas ficam em círculos... Repetindo as mesmas coisas, tá? Que isso? Escutei umas coisas estranhas. Opa, opa, opa. Eu tô escutando alguma coisa, pessoal. Ai, cara. Pessoal, aqui já dá pra ver a casa. Eu tô inteiro arrepiado. Vocês não têm noção. Só de olhar me embrulha o estômago. Minhas canelas tá arrepiada. Pra vocês terem uma ideia. Olha isso. Olha isso, ó. Olha isso, ó. As minhas canelas estão arrepiadas. Pessoal, lembra que quando eu usei também... Foram dois metais. Cara, foi espetacular aquilo, hein? Olha só, o ranchinho tá ali, ó. Uma, sei lá o que é aquilo. E aqui é a casa, pessoal. Cara, eu vou pedir licença logo daqui, ó. Você é louco. Olha só, pessoal, tudo do lado aqui, ó. Tem uma mata aqui ao lado, ó. Do lado a mata, um monte de mato pra cá, sozinho aqui gravando pra vocês. Cê é louco. Thank you.
Opa, opa. Pessoal, a toda hora eu escuto os negócios aqui do nosso lado. Eu lembro a primeira vez que eu vim aqui, pessoal, você é louco. Ai, minha nossa. Cara, eu fico me arrepiado aqui, ó. Vocês não têm noção. Eu lembro, pessoal, a primeira vez que eu vim aqui, ó. Que eu cheguei próximo ali, ó. Cara, aquele bicho ali dentro. Aquele bicho ali dentro. Opa, opa, opa. Você é louco, pessoal. Tô muito próximo da casa. Vocês não têm noção. Cara, olha só como que os cachorros ficam. Você é louco. Existe algo aqui. Olha como é que os cachorros ficam lá longe. Inquietos. Você é louco, mano. Os cachorros ficam inquietos lá em cima. Vocês não têm noção. Opa, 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 opa. Eu vi alguma coisa pra cá. Cara, eu vi alguma coisa pra cá, pessoal. O que é isso? Cara, o que é? Minha nossa, mano. Olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco, velho. Cara, olha isso aqui, pessoal. Olha isso. Cara, olha isso aqui, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Olha isso aqui. Olha isso, pessoal. Vocês não têm noção, mano. Cara, você é louco, velho. Eu tô impressionado com isso. Cara, olha isso aqui, pessoal. Olha isso. Pessoal, é o seguinte. Cara, eu vou ver. Eu quero ver o que tem dentro desse negócio aí. Nós vamos passar aqui, ó. Nós vamos passar aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara, que é isso que eu escutei? Que é isso que eu escutei, velho. Louco. Pessoal, o proprietário colocou isso aí, ó. Há muito tempo. Você é louco. Vamos cair pra dentro. As coisas que eu tô escutando aí não é fácil. Opa, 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 opa. Você é louco, que é aquilo lá, mano? Ai, minha nossa. Aí, ó. Sumiu, ó. Sumiu. Cadê, pessoal? Olha só. Você é louco, mano. Você é louco.
É isso aí, vamos lá, pessoal. Cara, o bagulho é tão ruim que nem as abelhas ficaram mais aí, ó. Ai, minha nossa, cê é louco. Tem logo uma cerca aqui agora. Opa, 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 escuta. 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 Opa, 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 eu vim pra cá. Eu vi alguma coisa passar pra cá, pessoal. Cê é louco, mano. Vamos atravessar isso aqui, ó. É isso aí, vamos atravessar aqui, ó. Ai, minha nossa. Cê é louco. É isso. Não tem mais nem caminho aqui, pessoal. Quando eu vim aqui, ó. Cê é louco. Essa aí não vão cair pra dentro. Certo. Ai, minha nossa. Bom, peço licença aqui mais uma vez, certo? Quem é que esteja aí, ó? Eu não vim aqui pra confrontar. Eu vim pra filmar. Tá? Opa, opa, opa. Eu vi um negócio ali, ó. Pessoal, eu vi um negócio preto ali, ó. Bem ali, ó. Cê é louco, vão cair pra dentro. Certo? Eu sei que eu estou atravessando além do permitido, mas nós vamos cair pra dentro. O que é que... Opa, opa, eu tô escutando. Eu tô escutando, pessoal. Cara, eu escutei alguma coisa pra cá. Cê é louco, mano. Você é louco. Minha nossa, você é louco. Cara do céu, você é louco, pessoal. Olha isso, mano. Cara, eu não tenho. Eu não acredito que eu tô aqui dentro. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Cara, eu fico. Opa, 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 opa. Cara, eu fico impressionado com essas coisas, mano. Olha isso, pessoal. Nossa! Cara do céu, quem é que esteja aqui? Cara, olha isso, pessoal. Você é louco. O que é que esteja aqui? Você pode se manifestar? Minha nossa, mano, olha isso aqui. Cara, olha isso, pessoal. Cara, eu tô impressionado com isso, mano. Ai, minha nossa, cara. Olha isso, pessoal. Cara, você é louco, velho. Oh, minha nossa, cara, você é louco, mano. Cara, olha isso, pessoal. Ai, cara do céu, você é louco, velho. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, cara. Você é louco. Olha isso, pessoal.
cara do céu! Ai, minha nossa! Cara, você é louco, velho! Pessoal, eu não tenho certeza, cara! Eu não sei se essas coisas aqui são fechadas pelo minha nossa, cara, olha isso! Olha isso! Olha isso! Olha isso, cara, olha isso, olha isso! Olha isso, cara, minha nossa, mano, você é louco, velho! Cara do céu, você é louco, pessoal! Cara, eu não acredito, mano. Vocês viram isso aqui, mano? Olha isso. Olha isso, cara, como é que eu tô? Olha isso. Opa, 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 opa. Minha nossa, cara. Vocês viram isso, mano? Vocês viram isso balançando, mano? Cara, cê é louco. Cara do céu, cê é louco, mano. Cê é louco, tá me perseguindo, vai, cê é louco. Cara do céu, cê é louco, mano. Pessoal do céu, a hora que eu fui passar ali, ó, cara, o negócio veio atrás de mim, cara. Vocês não tem noção, mano. Ai, meu estômago, velho. Ah, não. É isso aí, pessoal. Tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cê é louco. Ai, meu Deus.